Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Tudo pra vocês, então bem. Gente, eu tô aqui no Jardim do Bellagio e a maioria das coisas que eu vou mostrar pra vocês é feito de flores e plantas. I got a tune to myself.
A black last dress sets on beat up snakes. My biscuits at Juliet, teenage dream. I felt it in my chest as she looked at me. I knew we were bound to be together. Bound to be together. Gente, eu tô aqui no Heart Attack Grill, onde tem o hambúrguer mais calórico do mundo. E tem uma história que fala que uma pessoa morreu de ataque cardíaco. Será que é verdade? Gente, o show que eu vou ver hoje é muito especial pra mim. Eu assisti mais de 10 vezes. E toda vez que eu venho com alguém pra Las Vegas, a pessoa tem que ver o show. E eu consegui umas imagens pra vocês, então vem comigo. Gente, eu acabei de assistir o Odds de Soleil. Ele continua lindo, mesmo assistindo várias vezes, emociona cada vez. Então eu recomendo pra vocês, quando virem em Las Vegas, assistam o Ando Bellagio. Gente, hoje eu vou juntar a Americana, que é um restaurante muito legal e tradicional, e eu vou explicar pra vocês o que é, então vem comigo. Se inscreva no canal e fique com a vista da fonte de cima da torre de Las Vegas.